Ainda falando sobre arboviroses, em outra cidade do Vale do Aço, Ipatinga, a Prefeitura aguarda um levantamento sobre os índices, índices de infestação das doenças transmitidas pelo Mosquito Aedes aegypti. O objetivo é traçar metas de combate para este ano. A reportagem fala sobre isso. Pode balançar. O primeiro levantamento de infestação larvária em Ipatinga vai vistoriar cerca de 4 mil imóveis. Nós somos centro de controle dos zoonoses. Tudo é vistoriado nos mínimos detalhes: os vasos de plantas, caixas d'água, calhas e bebedouros de animais. No último levantamento, realizado em novembro do ano passado, Ipatinga apresentou um índice de 3,6% de infestação larvária. Considerado de risco médio. Em 2023, o município registrou 11.408 casos de dengue, 8.156 de chikungunya, quatro pessoas morreram por doenças transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti. A previsão é que a primeira pesquisa do ano aponte indicadores maiores em função das condições climáticas. Há uma expectativa porque a gente está no período chuvoso, né? E com esse período chuvoso, a tendência é encontrar mais água parada e é onde a gente encontra mais foco. Com apenas 10 minutos por semana, é possível que cada morador seja um agente de combate ao mosquito Edis aegypti. Aqui nesta casa, por exemplo, a moradora prefere usar as plantas assim sem os pratinhos ou, desta forma, suspensas. O essencial é você cuidar para não passar essas doenças. Que estão agravantes aqui na nossa região, né? A senhora está achando que está preocupante? Está, muito preocupante. Meu filho mesmo mandou para mim uma mensagem anteontem, né? Que ele pegou a tal da chikungunya. Aí está lá com o corpo todo avermelhado, né? E muitas dores no corpo. O levantamento será divulgado nesta sexta-feira. É com ele que a Prefeitura de Ipatinga vai traçar as ações de combate ao Eds uma delas é o fumacê, que faz a pulverização de um inseticida capaz de controlar a população do mosquito adulto. São dois tipos de carros. Tem um carro que é com um termonebulizador. O que é isso? Ele esquenta o inseticida e ele dispersa como se fosse uma fumaça mesmo, tanto que você não consegue nem ver né, quando você passa naquele local. E tem o BV do estado, que ele é um nebulizador a frio, ou seja, ele só dispersa o inseticida. Então você quase não vê o inseticida sendo saindo da máquina e ele tem um cheiro de hortelã. Então e ele dispersa até 30 metros. Só que a população não vê porque são partículas muito pequenas do inseticida. Não dá para ver aquela fumaça, né? É, não dá para ver aquela fumaça igual do, da outra máquina, porque ela esquenta o inseticida e forma uma fumaça. Já o carro do Estado, quando ele passa, a fumaça é, é a partícula é muito pequena. E essa partícula consegue ficar suspensa no ar por até duas horas. Se a população cuidar da sua residência, cuidar né, do seu quintal, dos bebedouros dos animais, tem os agentes que vão cuidar das áreas públicas. Então já alivia, porque nós temos, mesmo que é, uma quantidade de agente né, que a gente trabalha suficiente, mas mesmo assim, se a gente não tiver o apoio da população, só os agentes não dão conta.